pânico. Essa é a palavra que melhor exprime o que estão sentindo os moradores dos apartamentos do Bloco 11 do conjunto Newton Siqueira Sopa. Os moradores se reuniram para apresentar o problema e pedir providências. A moradora do apartamento 33, no terceiro andar, mostra no vidro o escorpião que capturou. Ela revela que há um ninho desses insetos no forro do apartamento e já contou mais de 50 deles que saíram por um buraco e pelos vãos da fiação. A moradora conta, inclusive, que foi picada por dois escorpiões menores, no tornozelo e no dedo. Em todos os apartamentos do lado de cá estão aparecendo vários escorpiões do teto do banheiro. Está saindo do encanamento, da torneira, tá geral. Você, inclusive, foi picado duas vezes. No dedo e na canela. Vários moradores estão encontrando os escorpiões. Uma delas achou um pequeno escorpião na cabeça de seu bebê de colo. Carla Regina relata o drama vivido pela vizinha. Foi encontrado na cabecinha de uma nenenzinha. Bem pequenininho, mas é uma dor insuportável. Se picasse ela, a mãe dela não ia nem saber. Não tá dando nem pra dormir, a gente fica, tá em pânico. A gente deita tudo que encosta na gente, a gente tá em pânico, pensa que é escorpião. Ninguém dorme mais em paz. Enquanto a reportagem permaneceu no Bloco 11 do Newton Sopa, surgiam moradores com mais escorpiões capturados. A preocupação maior é com relação ao que pode acontecer às crianças. Não é a primeira vez, né? Foi encontrado esse agora enorme, entrando para dentro da minha casa, né? Que graças a Deus eu consegui que ele não entrasse, mas em uma outra vez foi encontrado atrás do meu sofá. Principalmente crianças, pessoas de idade, uma vez que nós temos várias pessoas de idade e crianças aqui no Bloco 11. A reportagem visitou outro apartamento onde a moradora colocou fitas adesivas nos vãos do teto para evitar a saída dos insetos. Muitos escorpiões ficaram presos nas fitas. A moradora Renata pede que o setor de controle de vetores tome providências para acabar com os escorpiões que infestaram o Bloco 11. Eles nos orientaram a estar usando querosene, mas a gente percebeu que a querosene, ela só, o cheiro, ela pode ser que espanta, né, mas não mata o escorpião. E a gente, no momento, da maneira com que está, a gente precisa de uma solução, um veneno que mate esse surto de escorpião, vamos dizer assim, porque é muito. São praticamente em todos os apartamentos. Está demais.